chamada Amor, a história do Natal. Feliz, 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 feliz. Feliz, feliz, feliz. Sir Peace Triangle. Olha aqui você e Z com e seu cabo espetado. Krasny. Cúmulo. Oi, Moniquinha, muito pequenininha. Aonde você vai tão alegrinha, muito pequenininha? Vou até o caixa do... Como que na escola e tudo de Deus e Deus trouxe raízes, se medidas de todo. O Itaú Alemão vai embora.